Agora eu vou fazer outra coisa, tá? Pronto. Agora você vai acertar. Só que não sentado. Tem que tentar aqui. Vamos lá. Então faz o seguinte, ó. Anda por aqui. Vamos andar junto, tá? A gente vai dar uma volta aqui, ó. Vamos andar primeiro junto, vai. Anda comigo. Tenta olhar para o meu pé, ó. Vê se a gente está andando com o meu pé. Isso. Olha para o meu, não para o seu, não para o meu. Ó. Agora, toda vez que esse pé aqui, ó, bater no chão, você bate uma palma. Vamos fazer junto. Isso. Não, naquele ali, ó. Naquele. Aí, aí. Tá? Olha pro seu pé agora. Vem pra cá, vem pra cá. Continua aí.